de hashtag TBT, um dos meus quadros. É engraçado, porque eu falo isso de todos os quadros. Segunda, um dos meus terça, quadros quarta, favoritos. Quinta e sexta, você fala isso. Boa tarde, amiga Mari. Boa tarde, amiga Tati. Boa tarde a toda a nossa audiência. Mas não tem como, né? Porque assim, todos os quadros trazem uma matéria especial. Tem carinho, né? Mas assim, se eu não disser que o Sessão Pipoca é o meu favorito na lista assim do meu top 3. Pelo amor de Deus. Eu compro uma briga do tamanho de uma segunda-feira aqui nesse programa. Não, e não é só seu, meu também, né? Meu também. Meu amigo PH me dá as contas. Fala, é? Ah, você gosta mais de Mari Help do que de Sessão Pipoca? Tá bom. Então se vira aí com Mari Verdã. Faz sozinho. Faz. Com aquele meme. Faz. Faz. Por falar em faz, vamos fazer esse hashtag TBT. Já postou TBT hoje, amiga? Ainda não. Você já postou? Não postei. Aliás, desde ontem eu tô bem offline nas minhas redes sociais. Eu tô aqui, tá? Só de olho na senhora. Ah, é? Uhum. Eu tô meio offline, gente. Trabalhando muito. Correria, né, amiga? Por isso. Corre pra lá. Não postei ainda, mas dá tempo. Daqui a pouco a gente posta. Até meia-noite é hoje. Sim, com certeza. Mas enquanto isso... Então, eu separei hoje, baseado aí na nossa semana especial do Dia das Mulheres, eu separei mulheres que fizeram e fazem história até hoje na nossa vida. Falo na nossa vida porque tem muitas pessoas que se espelham nelas, né? Que, uhum. que tem elas como assim, como exemplo. Então, separei, bora rodar? Bora rodar, mulheres aí que marcaram geração. Pois é. Então vamos começar. Começar, então. Quem é o primeiro destaque? Ah, eu não poderia deixar ela... Assim, não que todas as mulheres são maravilhosas que eu trouxe hoje, mas eu queria começar com a Marília, porque Marília tem uma história de vida muito bacana, principalmente no mundo da música sertaneja, né? Com certeza. Ela começou aí ajudando sua mãe, que tinha um bar, né? Ajudava em bares, aí de repente ela começou a cantar nos bares, mostrar sua voz, escrever música... E ela nos deixou não apenas como uma cantora, né? Mas como uma cantora, como uma mãe, como um exemplo. Compositora. Um exemplo, assim, de ser humano, de coração enorme, humildade. Então, eu não poderia deixar de começar com ela, porque pra muitos, assim como pra mim, não cai a ficha ainda de que perdemos Marília. Mas é aquela coisa, né, amiga? Quem faz história... Não precisa estar presente, né? A gente sempre vai lembrar. Tá então, consagrada. Tá consagrada. De próximo, eu trouxe a Juliette. Olha, esse TBT eu achei ele muito parcial. Eu quero só saber. Olha, eu só queria ver a última foto, né? A última pessoa que você trouxe aqui pra gente. Nossa, tá assim. É pra encerrar com a gente. Faltou a Virgínia na sua lista, viu? Pois é, faltou Virgínia. Não deixa de ser uma mulher maravilhosa, gravidinha agora. Mas tá faltou bom. Virgínia. Juju. Vamos falar de Juju? Juju eu acho que representa muitas mulheres aí, principalmente... É, falando da trajetória dela do BBB. Eu já te falei porque que eu gosto tanto da Juliette. Olha, você já falou vários motivos, mas se tem um especial... Tem um muito precisa especial. Precisa destacar. É bem rapidinho, assim. Quando ela entrou no Big Brother, eu não gostei de umas brincadeiras que ela teve com o Fiuk, que eu achei ela muito atirada. Mas depois a Juliette me representou muito, porque dentro da casa ela queria falar e as pessoas não entendiam o que ela falava. Ela tem língua presa? Não. Ela tem algum problema de dicção? Ela tinha, assim, uma dificuldade em se esclarecer o pensamento dela, né? O que ela queria falar. Por quê? O raciocínio dela não acompanhava a boca? Exatamente. Entendi. Por quê? Porque o pessoal tinha uma outra visão, debochava dela. Então, lá dentro do jogo, ela era como se estivesse jogando. E eu já passei por isso. Antes de estar aqui trabalhando, todo mundo sabe que eu, Mari Verdã, nunca pensei, né, em ser comunicadora, participar, assim, trabalhar na televisão. Então, ela, gente, me representa muito, porque na escola, na faculdade, eu tinha muito medo de falar. Travava com o que as pessoas iam pensar também. Às vezes você tentava falar uma coisa, a pessoa entendia a outra. Então é isso, um dos motivos que eu mais comecei a amar a Juliette. Isso sem falar na Juliette, que dá carro zero por mão, generosa, maquiadora, cantora, maquiadora, de bem com a vida. De bem com a vida, felizaça, assim, né? Tem até uma notícia, mas essa é pra outro dia. Essa guarda pro babado. Essa eu vou deixar pro babado, mas... Assim, maravilhosa como mulher, representa muito bem toda a classe feminina. Com certeza, empoderadíssima. Muito. Quem mais?
De próximo, nós temos aí a Anitta. Eu não poderia deixar de falar da Anitta, por mais poderosa. Por mais que tenha muita gente que não goste dela pelo fato dela falar o que pensa, dela agir conforme ela quer, ela põe a cara tapa mesmo, põe a cara no sol, né? Bota a cara no sol. Então, eu não poderia deixar de falar da Anitta. Ela representa muito bem o Brasil, é aí, sei lá, poliglota, fala várias línguas, né? Então, inova, né? Novíssima, assim, pela idade que ela tem, tudo que ela já percorreu e caminhou. Construção de carreira dela em tempo recorde. Pois é, amiga. E a bicha é maravilhosa. Eu gosto muito da Anitta. Nem precisa ser fã, né, das músicas pra concordar que realmente... Sim, ela conquistou o espaço dela, né? Ela conquistou o espaço dela na música, nos fãs, no jeito. Tem gente que não ouve as músicas, mas concorda com o jeito, com a forma dela de pensar. Então, ou o contrário. Ou gosta o contrário. Da voz, gosta das músicas, mas não gosta não muito concorda. Da pessoa. Exatamente. Quem mais? Temos mais. De próximo aí, nós temos Ivete. Ivete, eu trouxe, porque quando a gente fala de carnaval, eu não sei você, amiga. Com certeza. Mas eu lembro de Ivete. Ivete, cantora, apresentadora, axé, carnaval, mãe. Eu já lembro das lives na época da pandemia, ela filho brigando dela, com o filho dela. Brigando com o filho dela, educação acima não, de também, tudo, né? É, mas ela também tem um filhinho bem... E duas ainda, ela tem gêmeas, né? Duas menininhas. Assim, que é ali na rédea, tem que ser na rédea. Então, e a gente sabe que vida de mulher não é fácil, né? Imagina. Claro que não. A gente pensa, ah, famosa, tem dinheiro, mas vive fora de casa, viajando, longe, muitas vezes não tá com os filhos. É. Então, assim, não é fácil. Então, se tratando aí de carnaval, música, axé, não, e só Brasil... Se a gata conseguir fazer ali 5, 6 horas de show... Porque pensa, né? Numa época de carnaval, trio elétrico ali, Bahia inteira, começa em Salvador, acaba lá em Porto Seguro. Exatamente. Em cima do trio, com esse tanto de trem na cabeça, num salto de 18 centímetros. No calor. Aqui, não. Toda a minha admiração. Toda. Toda a minha admiração. Assim, aplauso, porque tem que ser mulher. Não é à toa que ela tem aqueles pernão. Pois é, amiga. Pois é. De próximo. De próximo. Nós temos Hebe Camargo. Fã demais também, assim, um ícone de mulher, de apresentadora. Eu acho que quem pode contar, né, quem já é famoso, que pode contar, que já esteve no sofá de Hebe Camargo, já deu um selinho na gata, tem muito a compartilhar, viu? E Hebe, assim, além de grande apresentadora, ela era o tempo todo assim, sorridente. Maravilhosa. Né? Maravilhosa. Clássica, elegante. Até quando ela tava cheia dos trick-trick na parafernália toda, ela ainda era chique demais. Chique demais. Atendia todos os públicos, todas as classes. Assim, ela cabia em qualquer lugar. Então, Hebe, olha, meu respeito. Hebe tem muita influência na minha decisão de carreira. Porque de pequena, de criança, adolescente, que eu havia, assistia a questão do programa dela, eu achava o máximo. O máximo. O quadro dela, né, de ter um... Aliás, o programa dela, que era um sofá pra receber... Eu sempre quis um quadro desse aqui na Casa Sua. Pois é. Atenção, patrão! Eu sempre pedi isso aqui na Casa Sua. Altamente influenciada por Hebe Camargo. Mas a cereja do bolo era o fato de ela colecionar sapatos. Nossa. Eu achava isso, assim, o ápice tudo pra mim. Da elegância. Tudo pra mim, sapatos. Era um sapato a cada evento. Uma foto aqui, um sapato. E só grife, não repetia. Não. Maravilhosa. Não repetia. De último, próximo. Penúltimo? Também qual? Eu acho que agora... Não, ainda tem quem mais. É o penúltimo. Agora? Sandra. Lá, penúltimo. Agora é Sandra Nemberg. Sandra, musa. Trouxe, falei até pra você nos bastidores, escolhi como jornalista, em especial a você e todos os nossos jornalistas aqui. Admiro muito Fátima Bernardes, mas eu quis trazer Sandra pela história. Começou aí no Hoje Mais. E eu também acompanho ela, vida, carreira. Ela, sabia que ela é uma ex-atriz? Não sabia, você que me contou essa. Uma ex-atriz ela é, só que ela... é muito simpática. Focou, muito simpática. Fofa. Muito simpática. Esses dias, esses tempos, tava até acompanhando ela com vídeos da filha, né? Que ela tem uma filha. E é de se emocionar, gente. Mãe e filha. Então eu trouxe ela aí como ícone do jornalismo. Mulher, batalhadora, guerreira, apresentadora também, né? Hoje ela é apresentadora. Maravilhosa. E pra encerrar com chave de ouro, nossa, essa foi eu que escolhi, gente. Ah. Mentira. Quem acompanha a gente sabe. Você. Eu escolhi Sandy.
Mas assim, tirando o meu carinho por Sandy, né? Eu trouxe Sandy como mulher porque Sandy vem de família já famosa, né? Filha de Chororó. E já tem aí um peso. Já tem um peso, né? Mãe, ela já sofreu muito. Eu pego até essas três fotos dela porque quem acompanha a vida dela sabe que ela já sofreu muito como criança, adolescente, mulher. Por todo mundo ter aquela visão de menininha, de mocinha. Que nunca cresceu. Que nunca cresceu, que não pode errar, né? De ser perfeita. Então, assim, ela já falou sobre isso muitas vezes, inclusive no documentário dela de Sandy e Júnior, que é a participação com o irmão, ela fala, né, desse episódio da vida. Então, assim, Sandy, eu acho que representa muitas pessoas, principalmente aquelas que passa para outras que enxergam como perfeita, né, que não pode errar e fala, dá um deslize e já é motivo. Pronto. Pra odiar a gata. Então, assim, trouxe... Ninguém tem teto de vidro. Pois é, amiga. Trouxe simplesmente para mostrar todas essas fases de nem Sandy. Nem era, porque você é fã. Não, né? Imagina, não, não tem relação tira essa nenhuma. Tira essa parte. Tá bom. Amiga, peraí pra gente dar tchau juntas? Espero, então, com tá. certeza. Eu só preciso dar o recado da loja Estrela Casa e Decor. Um beijo super especial pros meninos da loja Estrela Casa e Decor. Tá pensando em reformar, em trocar os móveis, em construir... fazer casa nova, mobília por lá. Fica na rua João Silva, número 929, no bairro Lapa. Agora sim, corta pra três pra gente dar tchau juntinhas. No três. Um, dois, três. Beijo, tchau.